vida na natureza, e eu gosto. Essa aqui tá cheia, pessoal. Essa aqui tá cheia. Vamos ver essa aqui agora, ó. Vamos ver essa aqui agora. Também não tem nada não, pessoal. Também não tem nada não. Vamos ver essa aqui agora. Mas essa aqui tem menos ainda. Vamos ver essa aqui agora. Pessoal, nada. Só essas duas nogueiras mesmo. Vou levar as duas. Antes de dar saco aqui. Não tem nada não, pessoal. Daqui a pouco eu volto aí. Se eu conseguir desligar, né? Pessoal, não deu nada de mel, velho. Infelizmente não deu nada. Aí tá bom. Elas comeram, porque tá chovendo muito aqui. Vai ir para mais de uma semana só chovendo. Elas limparam. Caixa forte. Limpou. Tá bom.
Depois da conversa de novo. Fui.